Eu fiz agronomia em Juazeiro, cheguei a atuar 5 anos, mas a paixão da fotografia já começou, de alguma forma ajudou, né? Foi lá na faculdade que eu comecei a gostar. Gostar foi de vez, assim. Mas assim, para encarar como profissão, tive que passar por um processo de mudança e aceitação. Quando eu estava na faculdade de Juazeiro, quando não tinha máquina de filme, a gente fazia fotos artísticas de paisagem, de pessoas, retratos e tal. Mas não foi o suficiente para fazer com que eu começasse, porque eu não vi muito retorno naquele momento do ponto de vista financeiro para poder largar a profissão de agrônomo. Com o tempo, sempre aos finais de semana, tinha uma amiga fotógrafa que me chamava para fazer as fotos de eventos, casamentos, aniversário. E o que me interessei, assim, o que me surpreendeu, que eu me senti motivado naquela vibe ali de lidar com pessoas. E passei a me interessar e gostar. Eu comecei a me interessar pelo ser humano em si, começar a me identificar com algumas histórias, né, de pessoas, e sugeri fazer alguns retratos, bater um papinho, ver o que, é que a pessoa ansiava com algum trabalho fotográfico, e aí comecei sempre naquela vibe de fazer um trabalho na base da parceria, digamos assim, vou te fornecer algumas fotos, alguns retratos, se as pessoas foram se interessando, eu fui começando a monetizar isso, né? A fazer com que tivesse um retorno financeiro em cima disso, porque as pessoas estavam passando a gostar. A partir do momento que eu comecei a fazer retratos também, colegas meus que são publicitários ficaram interessados e começaram a me chamar para fazer alguns trabalhos publicitários. O que eu comecei a ficar também interessado, né? E comecei a entender esse mundo da publicidade, né? E a questão de produção, de moda, a questão de o que, é que as marcas querem representar. E comecei a me interessar por esse mundo, estudar bastante, né? E foi quando eu cheguei no mundo da moda, fazer retratos de pessoas, de bem com a vida. Hoje fala muito de lifestyle, né? A vida livre, de forma mais despojada e tal. Fui começando a me identificar e começando a me interessar e estudar cada vez mais. Eu tenho vários colegas que acham que essa profissão é linda, é maravilhosa, que queriam estar trabalhando comigo como auxiliar, digamos assim, né? Por quê? Mas não é fácil, né? Tem que estar entendendo, principalmente porque, como você falou, a foto boa não é a que eu acho que é boa, é o que corresponde à expectativa daquela modelo, daquela campanha, daquela marca. Então, de fato, a gente trabalha nesse intuito. Né, de atender as expectativas. A partir do momento que eu consigo atender a expectativa, é bacana. E tem a proposta de pessoas também compondo o seu próprio estilo, sua própria marca, que são as blogueiras, né, que eu também faço fotos. A expectativa de cada uma é, tem que atender com a marca, mas tem que casar com o estilo dela. Então a gente tem que suar a camisa para poder atender as duas expectativas. Eu me sinto naquela obrigação e não vejo isso de forma tão difícil de deixar a pessoa linda, digamos assim. Então tem que saber tatear, tem que deixar a pessoa segura, deixar aquela foto perfeita, digamos assim, uma luz perfeita, um enquadramento, uma direção de modelos, de forma que combine com o contexto que ela está inserida, com a marca. Então, dá para fazer, mas é claro que tem gente que dá mais facilidade, tem gente que não, mas a gente consegue alinhar tudo, graças a Deus as pessoas gostam, né? Tem que gostar de ser humano mesmo. Mas a capacidade de empatia, de se colocar no lugar do outro, realmente tem que ter, né? E a gente, assim, não é fácil estar na frente de uma câmera. Não é todo mundo que se dá para o clique perfeito assim, de forma rápida e de forma espontânea. Então, é um jogo de escolher um momento certo, né? Você tem que proporcionar aquela condição.
para deixar a pessoa à vontade, a pessoa segura. Eu comecei fotografando pessoas nos seus postos de trabalho. Aí lá em Juazeiro tinha um carpinteiro que ele estava lá trabalhando, aí começou com a questão da abordagem, né? Como é que você chega na pessoa, como é que bate papo, como é que ela vai se dar na foto. Então, e tateando isso, eu fui, conversei com a pessoa antes, vi o momento exato que eu tinha que fazer o clique, fiz o clique e fiquei satisfeito. E essa foto eu entreguei uma cópia para ele também, e ele ficou feliz da vida lá. Então foi que meio que me motivou muito tirar foto com o que elas fazem, com as profissões delas. Fotografar médicas, né? O radialista aqui, Dilton, né? É. Radialista Dilton Coutinho, seu posto de trabalho aqui. O publicitário também, estava querendo fazer umas fotos para ele, né? Ele é ator, formado em medicina também. Me identifiquei muito com isso, né? O retrato. Diferente de uma foto de paisagem, quando a gente chega em um local que já está tudo pronto, já, o retrato ele precisa de uma interferência, algumas mais, outras menos, do fotógrafo, né? Eu uso o Canon, que eu acho que ele reproduz as cores mais fielmente. Não me apego muito à questão da máquina, porque é uma ferramenta que eu tenho ali à minha disposição. E eu posso falar assim, no quesito de filtros, como você falou, eu não gosto muito de alterar as cores, do que cores irreais, assim, né? Eu prefiro dar uma fidelidade de cor. Na edição, a gente consegue dar uma consistência, alguma invasão de cor que não deu certo, a gente corrige, dá uma consistência mais na foto. Mas sabendo que essa é apenas uma ferramenta, não tem muito apego a isso não. Eu trabalho sempre com a luz mista, um pouco de natural, um pouco de flash. E para isso a gente precisa se preparar um pouquinho antes. Geralmente eu tenho uma amiga e prima, né? Que eu testo a luz com ela antes, assistente. Ela testa a luz antes, testa o enquadramento rapidinho. No momento que a pessoa chega, eu já sei mais ou menos onde posicionar ela e onde a luz está batendo certinho. Então a gente vai lá e faz o clique e o cliente fica feliz. Realmente cada fotógrafo ele trabalha com seu material de trabalho, que é a luz. Cada um faz de um jeito. Eu gosto de fotografar com a luz natural, com a janela bacana. Agora sim, quando você não tem uma janela boa, quando você não tem uma luz natural, a gente recorre aos flashes, que eu adoro também. Uma luz controlada, uma luz bem produzida, consegue contextualizar o que ele quer e consegue ser tão bom quanto uma luz natural. Sabendo que vai ter a vantagem da constância, né? Porque ela não depende de uma nuvem interferir, não depende de um dia nublado. Com as luzes artificiais você consegue deixar de dia ou noite, não faz importância. Então, me apeguei um pouco aos flashes por conta disso. Não, realmente a relação é eterna agora, que eu sinto assim que vai continuar pro resto da vida. Passa por processo de mudanças, passa do ponto de vista de técnica, de manejo, até porque a fotografia hoje, o conceito como era, tipo, há 20 anos, há 10 anos atrás, mudou muito, né? Hoje em dia você vai nas redes sociais, ela passa a ser meio que um meio de comunicação, né? O que as pessoas estão fazendo, aquele instante ali. Então tá mudando um pouco o conceito. E isso na moda também tem interferência, no mundo publicitário também tem. Então a gente tem que se adaptar, tem que saber. E a vantagem é que a gente está sempre ligado às pessoas mais jovens, né? E essa vibe da lifestyle, mostrar as pessoas livres, como elas estão, como elas vivem. Vai mudando um pouquinho do conceito, né? Então a gente consegue se adaptar. Agora, sabendo que para tudo existe uma equipe, né? Eu conto muito com esse apoio. Tem os produtores de moda, que eu converso bastante, alinho. Tem os publicitários, tem as marcas que patrocinam tudo isso e que elas que ditam as regras. Então a gente vai meio que tateando em cada um para que no momento do clique consiga atender todas as expectativas. O mundo publicitário é assim, né? Você tem que atender as expectativas. Foi o ramo que eu decidi abraçar
e que pagar minhas contas, digamos assim, né? Então, me identifico bastante, porque ele tem um propósito, né? Se você tem uma imagem, qual é o propósito daquela imagem? Eu me identifico com essa questão de vender, tanto de retrato de pessoas, quanto de moda, quanto de ambiente também. Muitos hoje em dia, fotos de arquitetura, fotos para decoradoras e tal, então elas querem dizer alguma coisa no seu trabalho. Então, tem que passar por um processo de estudo. Cada trabalho tem que ser estudado, tem que ver o que a pessoa quer transmitir com aquelas fotos. Conhecimento está aí para ser compartilhado, né? E aproveitar também as experiências, né? Que acho que o ser humano ele quer vivenciar isso, né? Nesse mundo publicitário também. As pessoas, as marcas muitas vezes não vendem mais produtos, vendem as experiências. Então, experiência de vida. E hoje eu me senti lisonjeado, né? Porque eu estou na frente das câmeras aqui. E não é fácil, né? Então, foi. Agradeço bastante o convite. Opportunity.